Paulo Almeida, muito por ar à tabela final. Diego Alves, Vitor Bruno. 2 minutos e meio da primeira parte, 0-0 no Porto Sporting. Disputam ainda dia a 14ª edição da Taça de Portugal em Alguepatins. Alves na cobertura de um livre. Diego levantou bem, depois falhou a cicada em falta livre contra a turma do Porto. Limite da grande área do Sporting. Mesmo do bico, Pedro Alves, deixando para João Pedro, número 9 da turma do Sporting. Vitor Bruno na marcação. Trindade, falhou o Paulo Almeida, contra-ataque perigoso. Danés, lado direito, vai abrir. Paulo Alves. O Porto, 3 minutos de jogo da primeira parte em contra-ataque. Alves faz 1-0 para a equipa do Porto. Uma situação de superioridade numérica da turma do Porto em rápido contra-ataque. 3 contra 1. Libertou Tonedes para Alves. Ali no coração da grande área fez o tento à vontade. Tenta a resposta ao Sporting. Trindade. Paulo Almeida. João Pedro. Ficada forte à tabela final. Perdeu. 3 contra 2. Perigoso. Paulo Almeida. Ficou. Contra as pernas do adversário. À vontade, João Pedro. Boa defesa de Franklin. Para já, muito bem, os dois guarda-redes. Tonebs, na grande área, à falta. À falta de um homem do Sporting, Paulo Almeida, sobre Tonebs. É livre. Penalti contra o Sporting. Em cima dos 7 minutos do jogo. Da primeira parte, o Porto tem a hipótese de aumentar o marcador. Vitor Bruno para a cobrança. Entre os postos, Gelásio. Hoje o Rei manda afastar os restantes elementos. Vitor Bruno pode apontar. Simula. Gelásio também. Atirou o golo. Porto. Vitor Bruno a marcar. 8 minutos. Primeira parte, 2 para o Porto. 0 para o Sporting na final da Taça de Portugal em Hóquei Patins. Diria que o Sporting tenha que atacar mais. Mas o Porto, muito rápido, muito perigoso no contra-ataque. Paulo Almeida. Pedro Alto. Diego perdeu, Trindade. Paulo Almeida. Simulação bonita, atirou, golo. Bonito golo de Paulo Almeida. O Sporting a reduzir a desvantagem. 2 para o Porto. 1 para o Sporting, marcou Paulo Almeida. A 16 minutos e meio do final da primeira parte. Bonito golo de Paulo Almeida. Um valor firme do hóquei português. Tonedes. Falta de Tonedes sobre Pedro Alves. Atrás da baliza de Gelásio. João Pedro. Ficada de longe, a bola bateu de um adversário. Recuperou Pedro Alves, lado direito do seu ataque. Luís Rei, domínio a apitar a tudo. Livre de canto contra a turma, não. É um pouco colado à tabela lateral. Trindade. Tonedes, 2 contra 2. Perdeu tempo, perdeu a bola. Paulo Almeida, Trindade. João Pedro, bem. Pedro Alves, libertou mal. Trindade, arrematar, defende a Franklin. Bem animado, Tonedes. Alves agora, lado esquerdo, zona central. Entra com mal, Trindade. Para a resposta, bonito. Trindade, lado direito, Paulo Almeida. Pode fazer o golo. É exato, golo. Sporting a empatar. Paulo Almeida. 9 minutos e meio da primeira parte, o Sporting chega à igualdade. 15 minutos e meio para a final da primeira parte. 2 para Porto. 2 para o Sporting nesta excelente final da Taça de Portugal de Hóquei Patins. O Porto adiantou-se por Alves aos 3, por Vítor Bruno aos 7. O Sporting recuperou no minuto. 8 minutos e meio, Paulo Almeida. 9 minutos e meio, Paulo Almeida fazia 2-2. Ela bateu no patinho de Alves, mas foi bola no patinho. Aí está Paulo Castanheira. Tonedes. Bom lance, golo. Bonito. 3-2. Mas o árbitro é golo do Porto. 3 para o Porto, 2 para o Sporting. Bom lance de Tonedes. Precisa. Frente a 5 minutos e meio do final da primeira parte. 19 minutos e meio da primeira parte, 3 para o Porto, 2 para o Sporting.
Bom lance de Toneves da grande área, a tirar para o fundo da baliza de Slávio. Marcha do marcador desta altura. Porto 3 minutos fazia 1-0 por Alves. Aos 7, Vítor Bruno fazia 2-0. Aos 8:30, Pelo Almeida fazia 2-1. Um minuto depois, 2-2 para Almeida. E agora aos 19:30, 3-2 por Toneves. Enquanto se limpa um pouco o recinto, os técnicos, obviamente, chamam a si os jogadores, na circunstância, o futebol do Porto, para não só beberem alguma coisa, como também para uma ou outra orientação ou posição no recinto. O Porto vence por 3-2 e a partida vai recomeçar. António Livramento, no banco também. 6 segundos para o final da primeira parte. Bola ao meio do lado esquerdo. Vítor Fortunato. Intervalo aqui em Anadia, nesta 14ª final da Taça de Portugal. Ao intervalo, Porto 3, Sporting 2. Intervalo também em Anadia. Voltaremos dentro de instantes para a segunda parte desta final da 14ª edição da Taça de Portugal. Já estamos com um minuto de jogo da segunda parte, a manter-se o resultado. 3 para o Porto, 2 para o Sporting. O Porto nesta segunda parte entrou com Franklin, Alves, Toneves, Paulo Castanheira e Vítor Bruno. A turma do Sporting com Gelásio, Trindade, Pedro Alves, Paulo Jorge e Vítor Fortunato. Lado esquerdo, jogada é perigosa. Fortunato defendeu Franklin. Muito bem Franklin esta tarde. Paulo Jorge, grande área, golo! O Sporting a empatar. Pedro Alves a empatar. 3 para o Porto. 3 para o Sporting em cima dos 4 minutos e meio da segunda parte. Desatenção da defensiva portista. Os erros pagam-se. Pedro Alves ficou à vontade e atirou para o fundo da baliza de Franklin. Bem o árbitro Luís Rei do Minho. Deixou passar primeiro uma falta da grande área sobre um homem do Sporting. Porque Pedro Alves ficou de facto à vontade para fazer o tempo. Ganha velocidade. Grande área, vai soltar, rebatou, defendeu Franklin junto à grande área. Trindade ganhou, perdeu. Alves, lado esquerdo, Toneves. Alves, grande área, adianta demais. Toneves a inventar golo. Bonito. Toneves a fazer o quarto golo. Quarto golo do Porto. Jogada rápida de contra-ataque. Muito bonito. Toneves ali, mesmo em frente à baliza de Slazio, faz o quarto golo da turma do Porto. 10 minutos e meio da segunda parte, 4 para o Porto, 3 para o Sporting.
muito bonito o início desta segunda parte. Fala Almeida. Trindade. O Porto Verde necessariamente baixado. Trindade. Fala Almeida a cortar, Diego. A bola ia para Pedro Alves. Fala Almeida, João Pedro. Zona frontal, é perigoso. Remate, defendeu Franklin. Muito bem. Fala Almeida. O Sporting do tudo por tudo. Trindade. João Pedro. Bom remate. Excelente defesa de Franklin. Impecável Franklin esta tarde. Fala Almeida. Trindade. Perdeu. 4 segundos para terminar. É livre contra o Sporting. A 2 segundos do final, a taça é do Futebol Clube do Porto. 2 segundos para o final. E o Porto beneficia de um livre. A taça é do Futebol Clube do Porto. É livre contra a turma do Sporting, livre, direto. Alejandro vai aproveitar o tempo. Aí vai ele, ficou de longe, a tabela final. Terminou a partida. Terminou a final da Taça de Portugal em Hockey Patins, nada dia. Vitória do Futebol Clube do Porto por 4-3. No jogo que pôs frente a frente as duas melhores equipas do Hockey Patins Nacional. O Sporting campeão nacional, um digno vencido nesta final da taça. E o Futebol Clube do Porto venceu na Taça de Portugal. É o 5º triunfo do Porto em Taça de Portugal, em 8 presenças e 4 delas finais de vitórias consecutivas. O Porto venceu em 84-85, em 85-86, 86-87 e 87-88. 4 vitórias consecutivas em 5 vitórias finais. Final da Taça de Portugal, desta 14ª edição, para todos, muito boa tarde.